Tem 5 sinais que mostram que seu cachorro te ama mais do que qualquer coisa, e a maioria das pessoas nem percebe. Você vai se surpreender. 1. Ele te acompanha como se você fosse o único lugar onde ele pode ser ele mesmo. 2. Quando você chega, ele para tudo e explode de alegria, como se fosse o momento mais importante do dia. 3. Nos seus dias ruins, ele fica ali, perto, oferecendo um amor que não cobra nada em troca. 4. Ele entende seus silêncios, respeita seus momentos e nunca abandona sua companhia. 5. E mesmo quando você está ocupado, ele encontra um jeito de estar presente, só para lembrar que vocês são um time. Esse amor não se mede nem se explica. É pura entrega, um laço invisível que une 2 almas que se escolheram para sempre. É o amor que insiste, que espera, que permanece. O amor que só um cachorro sabe dar.